para Ercu Mamar. Ercu Mamar. Do Clube Volvo, sou presidente e a presidenta. Como é que é, caro amigo? Estamos aqui à espera de algum carro elétrico a cá de carregar, ok? Está tudo com a minha mão outra vez. Já está tudo a bombar. Obrigado. Vamos reclamar, pois é o que é.